Tanto é que, por exemplo, Baalbek, no Líbano, né, se eu falar de Baalbek, aqueles monolitos incríveis de mais de 1.600 toneladas cada um, sim, que não existe guindaste na Terra hoje para erguer esses monolitos. Então, eles foram feitos, né? Ou seja, uma peça única, meus queridos, entenda isso, é uma peça única. Foi construído, né? Encaixados de mais de 1.600 toneladas. Não existe hoje na Terra guindaste para levantar essas pedras. E, no entanto, elas foram movidas no passado. E este é um grande mistério. Aí a gente pode contar muita coisa a respeito disso, né? Então, os Maldekianos... É interessante que as pedras, elas têm aparência de pedra, elas são revestidas por pedra, mas no interior das pedras de Baalbek é de cristal de quartzo. Olha, gente, imagina, porque na verdade é uma antena. Isso é uma antena multidimensional. Para se conectar com algum lugar. Sim, para conectar com o lugar, eles acreditam que esse quartzo, ele forma um buraco de minhoca. Então, viagem no espaço-tempo. E elas foram trazidas literalmente de outro planeta para cá. Então é verdade que tem no livro de Urântia até que o planeta Terra, eu acredito que o nosso sistema solar, ele é um dos locais que mais tem portal para diversas partes do universo, muito portal. Sim, sim, isso é verdade, Urântia está com toda a razão. Existem portais naturais, existem portais artificiais que foram construídos pelos escuros, porque eles se apossaram de todos os portais, apesar que os celtas, eles conheciam e utilizavam os portais, os druidas, tá? Os druidas usavam os portais. Os índios também conheciam os portais. Aí você vai me perguntar, mas existem evidências disso, Demos? Existem. Quando os espanhóis estiveram aqui, eles estavam caçando os índios, que isso foi reportado, tá? Tá no relatório oficial de Raul Cortés. Um dos seus soldados estava perseguindo um índio com uma pepita de ouro na mão, e um índio correndo, e os soldados espanhóis atrás dele, diz que ele chegou numa pedra, né, parou na pedra assim, estava encurralado, falou, agora ele está perdido, ele está encurralado. Ele chegou, apertou os negócios na pedra, abriu um portal, nossa, e o índio fugiu. Aí os espanhóis não sabiam o que fazer, o que foi fazer? Tem que colocar no relatório, abriu um negócio lá, ele entrou, está no relatório, tá? Está nas cartas do rei da Espanha até hoje. O Stonehenge também é um grande portal. Então, existem vários portais naturais no mundo. Tem uma região também, agora não vou lembrar dessa história, onde exatamente, na Espanha, tá? Que existem portais também. Várias pessoas desapareceram, e até em juízo eles falaram, eu estava com meu amigo, e ele pisou no negócio lá e ele sumiu. Nossa. Sabe onde tem muito relato disso, Demi? Você está onde no Brasil? Eu tô aqui em São Paulo, Sorocaba. Então você conhece Peruíbe, né? Sim, Peruíbe também tem portal. Nossa, sempre que a minha madrinha, que é numeróloga, astróloga, taróloga e tudo mais, e ela recebe muitas pessoas na pousada dela para fazer passeios lá e tal. E é bem na subida da Jureia, que é, sim, um dos lugares mais maravilhosos que tem aqui no litoral, né? São Paulo. E tem uns portais ali que, inclusive, dá para ver que tem tipo um espaço numa pedra, de frente para o mar aberto. Sim. De frente para o mar aberto. Diz que ali é um portal. Sim, sabe por quê? Porque, assim, existem as linhas lei. Isso. E existem 12 linhas de lei principais. Então, existem aquelas que são subdivididas, secundárias, né? Existem subdivisões dessas linhas lei, que são mais de 1.400 linhas, e uma dessas linhas principais passa exatamente nesse local, tá? Fica entre Peruíbe e Santos, forma um triângulo, exatamente como o Triângulo das Bermudas, que tem interferência eletromagnética, tá? Nossa. Então, a mesma interferência eletromagnética que ocorre no Triângulo das Bermudas existe também aqui no litoral paulista. Olha aí, gente, ali é onde eu Peruíbe, nasci. E Santos, sem falar que também eu conheço, eu já estive em Peruíbe. Maravilhoso. Isso já era estudado. Norman Benítez, esqueci o nome dele, que falava do Triângulo das Bermudas, ele já relatava que a mesma anomalias apresentadas no Triângulo das Bermudas também era apresentada aqui próximo de Peruíbe. Né? Isso é uma informação já bem antiga, bem legal mesmo. Então, um desses pontos, esses 12 pontos,
se encontra aqui. Agora, o portal natural, como ele é aberto? Ah, isso é legal. É assim, o portal natural ele é aberto de acordo com a junção dos astros. Então, de acordo com certas junções astrais, né, formação dos astros, esses portais se abrem e se fecham naturalmente. Inclusive, os zigurates, que são aquelas pirâmides com degraus, foram construídas próximas desses portais. E existem zigurates também que foram construídos, que estão no subterrâneo. Alguns foram recuperados pelo Serviço Secreto Espacial. Existem zigurates especiais que foram deixados por raças antigas no Oriente Médio, por isso que esse local é tão cobiçado, por isso que eles fazem tantas batalhas intermináveis, porque existem vários dispositivos tecnológicos e portais que são cobiçados pelos escuros, por isso eles fazem essas guerras intermináveis no Oriente Médio. É um dos motivos. Esse é um dos motivos. Sim. O segundo motivo é também para lavagem de dinheiro, para levar para o orçamento negro. Então, você com uma batalha interminável, você é uma justificativa para você inserir muito dinheiro, então, para sustentar o orçamento negro do Serviço Secreto Espacial. O próprio Neil Schneider, ele fala que 20% do dinheiro dos Estados Unidos era destinado ao Serviço Secreto Espacial, 20% do PIB norte-americano. Nossa. Né? Também para as caçadas, então eles usavam para várias coisas diferentes. Né? Isso é bem interessante. Vamos muito voltar. Legal. Deixa eu ver, eu já perdi o fio da meada. Porque a gente estava falando de como a gente foi modificado geneticamente. Sim, não era para a gente ser assim. A modificação genética. A modificação genética ocorre pelo seguinte: os reptilianos, eles cobiçaram o nosso planeta. Né? Eles cobiçaram o planeta Terra. E eles trouxeram a sua semente para cá. Qual era a semente? Os dinossauros. Então, quando os dinossauros vieram para cá, não era para se desenvolver aqui no nosso planeta, porque o nosso sistema solar não foi feito, não foi projetado originalmente para desenvolver seres reptilianos. Tem estrelas, sistemas solares, que foram feitos para o desenvolvimento desses seres. Não é o caso aqui do sistema solar. Então, eles tiveram que modificar a energia do planeta, a energia do Sol, fazer uma adaptação, trazer os reptilianos aqui, porque literalmente nós éramos comida de reptilianos. Existem até imagens antigas onde os dinossauros conviviam com humanos. Né? Os próprios maias têm essas esculturas, é bem interessante, já apresentei também, existem várias evidências. Então, o que ocorre? O ser humano não existiria, e os reptilianos iam evoluir, né? Iam evoluir, e eles seriam a espécie dominante do planeta. Os pleiadianos interviram, falou: não, isso aí se atrapassa, vocês não podem fazer isso, porque aqui é um local, o ser, ou seja, o ser por direito, tem o direito aqui de ascender, desenvolver, ser a espécie dominante, é o ser humano, e vocês não vão tentar atrapalhar. E eles mandaram um meteoro aqui, caiu lá no Yucatán, no México, e acabou com a brincadeira, acabou com a farra. Isso foi feito de propósito. Assim o ser humano pôde evoluir, né? Evoluir e ser o que ele é hoje. Então, alguns raptors, olha que interessante, fugiram para o interior da Terra. E existem os raptors intraterrenos, que foram constatados, inclusive, pelo Randy Clemmer. O Randy Clemmer, que faz parte do Serviço Secreto Espacial, ele é um dos viajantes, esteve lá pessoalmente, ele faz o depoimento dele, junto com o Emery Smith, é outro também que faz o depoimento, que fala dos raptors que vivem no interior da Terra. Só que eles não têm vínculo, olha que interessante, eles não têm vínculo com os reptilianos, eles desenvolveram de forma espontânea, formaram a sua própria civilização, e eles não gostam dos reptilianos, olha que interessante. Olha, evoluíram, eles estão na terceira densidade, assim como nós, gente. Estão também no processo de ascensão, tá? Esses são os raptors, a gente não gosta de chamar de reptiliano, porque eles são outra espécie, evoluiu diferente, tanto é que eles têm focinho, né? Os reptilianos, eles têm mais características de humanídeos mesmo, só que tem aquela pele de réptil, né? Então é um pouco diferente. Eles têm focinho e cauda. Parece mais a família de dinossauros. Lembra a família de dinossauros? Ah, sei. Lembra mais da família de dinossauros. Lembra mais da família de dinossauros. É diferente. Tá? Nós temos o testemunho do Randy Clemmer. Randy Clemmer, que foi um desses viajantes do interior da Terra. O Dr. Emery Smith, que é militar. Ambos são militares. E o Capitão Kai. Então o depoimento deles tem muito peso. Tá? Com certeza. Os dois estiveram lá,
Ele teve contato direto com os raptors, ele teve que pedir uma licença especial para entrar no mundo deles. É, porque existem vários bolsões intraterrenos, eles são tamanho do Texas, tá? Tamanho do estado da Bahia. Então uma civilização inteira pode surgir ali, tranquilamente. E cada um tem a sua própria biosfera, atmosfera e ecossistema. Olha só. Então cada bolsão intraterreno que você entra é como se você estivesse entrando em outro planeta. Tem bolsão que você não consegue respirar. Tem um bolsão que tem mais oxigênio do que aqui na superfície, né? E eles preferiram fazer assim, os próprios povos de Anshar, porque eles se sentem mais protegidos em terremotos, meteoritos, interior da Terra é mais estável que na superfície. Então, é muito mais estável, tem uma estabilidade melhor. É, não é à toa também que em Vênus existe vida, né? Foi encontrado fosfina. Fosfina, que é uma substância, né, que foi notificado, que é encontrada através da atividade industrial. Mas ninguém entende. Nossa. Mas como que apareceu isso em Vênus? Foi noticiado em vários locais. Por quê? Porque existe vida intraterrena. É, os Marte também. Os remanescentes de Vênus sobrevivem lá dentro. Então, quando a Maldek explodiu, porque foi assim, eles tinham uma guerra ancestral, eles fizeram um acordo com Iá, com a força luciferiana, né? Tanto é que Baal e Lucifer têm a mesma origem, o mesmo nome, Marduk, mesmo nome. Eles eram extremamente negativos e imperialistas. Eles queriam, assim, subjugar todos os povos do sistema solar. E interessante que eles fizeram um acordo, olha só que interessante, com os Greys, onde eles mudaram a sua própria genética. Aí eles tiveram aqueles crânios alongados. Sim. Eles eram os pré-adamitas. É, os pré-adamitas. Por quê? Porque eles tentaram usar a energia do Sol e da grade cósmica. O que é a grade cósmica? Cada sistema solar existe uma proteção natural contra invasores. Entendeu? Então, um ser de outro sistema não poderia entrar aqui livremente. Podia usar até um portal. Pelo menos seres de densidades inferiores, né? Sim. E eles usaram a grade cósmica que foi constatada, ela existe de verdade. Tu vai mostrar. Vou até mostrar aqui para vocês. Deixa eu colocar na tela aqui. Muito bem. Deixa eu só pegar aqui rapidinho. Vamos lá, meus amigos. Tá aqui, Sirius Esfera, tá? Aqui, ó. Muito bem, aqui. É, a fascinante descoberta da rede de estradas celestiais, que poderia revelar as viagens espaciais. Então, essas estradas celestiais ligariam um ponto no outro ponto, tá? Então, existem portais. É, deixa eu mostrar aqui, essa aqui, ó, mais uma informação. Revelada a primeira imagem real da teia cósmica que conecta o universo, tá? Essa aqui é a imagem da teia cósmica. Olha que lindo. É a teia cósmica, seria assim, você conseguiria de um ponto A para o ponto B, tá? Todos esses pontos aqui seriam interligados por portais. E a ciência já está reconhecendo a existência da teia cósmica e dos portais. Automaticamente está reconhecendo a existência dos portais, tá? Ok, meus queridos? Que show. É? É, o diapasão era usado pelos druidas, deixa eu colocar aqui, diapasão, né, que é bem conhecido, era usado pelos druidas para detectar os portais, olha que interessante. Olha. Então, através, era uma espécie de diapasão, eles ficavam na floresta e, de acordo com a interferência eletromagnética, eles, os druidas, os celtas, né, o povo druida, que era um tipo de xamã, né, naquele povo, né, porque eles eram guias espirituais, eram curandeiros, eram líderes políticos, faziam tudo, né, tipo de faz tudo. Tudo, é. E, exatamente, eles agregavam todos os tipos de atividades que vocês possam imaginar, eles detectavam os portais utilizando que esse legal. Instrumento aqui, né? Bem interessante. Não, vamos comprar um desse aí, gente. Olha que legal isso aqui também, ó, a teia cósmica. Olha, isso é muito lindo, gente. Nossos neurônios. Nossa, que coisa linda. A imagem da teia cósmica. Os nossos neurônios, né? Perfeito. O macrocosmo e o microcosmo e o micro-universo. Então, de certa forma, é como se você tivesse uma pequena maquete no universo dentro dos seus neurônios. Isso que todos somos um. Você tem conexão com o universo e com o cosmos. Só que isso foi reduzido. Então, nós temos que ativar a nossa... Inclusive material. O nosso DNA, né? Exatamente, porque nós temos apenas 2 filamentos de DNA de carbono funcionais e 10 espirituais que os cientistas chamam de lixo genético, lixo. Mas não é lixo genético, coisíssima nenhuma, está aqui, é porque tem uma finalidade, tem uma função,
E a função são esses filamentos que desenvolvem os dons psíquicos, no caso a telepatia, a telecinésia. Há também a forma, veja só, de você se conectar com o universo como um todo, para você ter contato, por exemplo, com o registro akáshico, é através de você utilizando esses filamentos. Então, é algo nato do ser humano. Então, sim, isso aqui é maravilhoso. Retornar agora aqui. Deixa eu só sair aqui um pouquinho, tirar aqui. Muito bem, retornando para a nossa, para a espaçonave aqui da Paula Cabral, chamo de espaçonave. Espaçonave. Oh, e a gente está no nível, no coisa aqui, no cosmos, ó. Isso, estamos na espaçonave, exatamente. Estamos na nossa nave. É que eu uso esse termo, o pessoal gosta. Eu demais, eu também, adoro. Vamos voltar para a espaçonave. Então, vamos. Meus amigos, eles estavam rivalizando com venusianos. Os venusianos foram embora do sistema solar porque eles já viram no futuro, porque é uma capacidade psíquica, eles já estavam desenvolvidos, já estavam na quarta densidade. Olha, vai surgir um povo aqui, nossos vizinhos, nós vamos ter uns vizinhos bem péssimos, né? Bem ruins, horrorosos, tá? Que vão fazer um pacto com Grace, vão mudar a sua própria genética para ter crânios alongados. E falando de crânio alongado, você encontra crânios alongados em todos, sim, os quatro cantos do planeta. Se eles não são feitos de forma proposital, né? Porque eles colocavam amarras, por exemplo, na África, eles colocavam amarras para ficar com aqueles crânios alongados, alguns são geneticamente, ou seja, originalmente são assim. Eles surgiram assim. Tem até fotos falando, esses aqui não existem indícios que foram alongados de forma artificial. Esses são naturais. Em escavações aí os arqueólogos falam, acho que é de origem extraterrestre, porque isso aqui não é normal. Isso é não tem ligação com o Homo sapiens. Né? Isso aqui tá estranho. E é verdade. Por quê? Porque eles eram os reis, eles eram os deuses do passado. Então o que aconteceu, meus queridos? O que aconteceu é o seguinte, eles tentaram destruir Tibi-Ra, tá? E Tibi-Ra, que fica fora do sistema solar, que são dos venusianos, que saíram de Vênus e foram para Tibi-Ra. Eles já estiveram aqui também no planeta Terra, existem histórias, livros a respeito disso. Mas em outra live a gente pode falar. Com certeza, vai ter que ter. Pontos, porque uma coisa puxa a outra. É muita coisa, gente. Uma coisa puxa a outra. Então, eles tentaram usar a grade cósmica e a energia do Sol para destruir como uma estrela da morte. Sabe, igualzinho do Star Wars, uma espécie de estrela da morte, só que tudo deu muito errado e, na verdade, o tiro saiu pela culatra, literalmente, e eles destruíram o seu próprio planeta. Nossa, olha que quase aconteceu isso aqui na Terra. Sim, eles destruíram. Aí surgiu o cinturão de asteroides, que até hoje os cientistas não sabem explicar. Existem já cientistas teóricos que falam da Super Terra, né? A Super Terra, porque esse cinturão de asteroides ele fica entre Marte e Júpiter. Tá? Um cinturão que não faz sentido, de vários detritos, tá? Detritos de Maldek. Inclusive foi encontrado um desses detritos de Maldek, né? Que fala que é extraterrestre, surgiu aqui do sistema solar, ó, detrito de um planeta, e pela composição desse meteorito, mostra que é de um planeta. Olha só que interessante. Olha isso. É um meteorito de um planeta. Só da onde? Da onde será? De Maldek e Tiamat, né? Que foram aniquilados. Nesse momento, antes disso, como eles eram muito tecnológicos, maldekianos, pouco antes disso, eu tenho que contar a história da Lua. Eles compraram de uma civilização Ursa Maior, tá, que veio na cauda de um cometa, veio rebocado, que fala essa informação aqui do Alex Collier, tá? Alex Collier, que já está há 30 anos nessa jornada. Desde 1990, ele é um dos maiores insiders, canalizadores, acho que de transição planetária, né, contemporânea. Ele fala que a Lua foi rebocada, eles compraram a Lua, nós queremos uma nave de fuga. Aí ela veio, caso acontecer algum problema, né, pra gente viajar, né, pra gente subir nela. É como se fosse um bote salva-vidas, entendeu? Um bote salva-vidas. Eles trouxeram de Ursa Maior, foi rebocado na cauda de um cometa e trazido pra orbitar Tiamat, Maldek. Aí tinha três luas, Tiamat, que era Maldek, a Lua, a nossa Lua. E mais Marte. Quando eles viram que o planeta ia colapsar e todo mundo ia morrer, né? Falou, agora deu muito ruim, né? Como diz popularmente, deu ruim. Eles fizeram o seguinte: vamos pra Lua, vamos fugir, vamos embora. E o plano original deles, tá? Isso é informação do Corey Good também, né?
É Pelos Olhos, aquele livro, não sei se você já viu, Pelos Olhos, Através dos Olhos Alienígenas, bem interessante não também. Vi, quero fala ver. De uma moça que, em vida passada, ela era uma maldequiana, ela conta todo como que era essa civilização, como que era essa super terra, então é bem interessante, né? Então tem várias canalizações que confirmam essa história, insiders também, militares, olha que interessante. Fora cientistas confirmam a teoria da super terra. É indícios, no caso, astronômicos. Né? Então, o que aconteceu? Eles pegaram a nossa Lua, agora você vai falar assim, ah, existem evidências? Existe. É, vocês já perceberam que a Lua, só uma face dela tem crateras? Do outro lado, praticamente, não tem cratera nenhuma. Se você pegar Marte, é a mesma coisa. Uma face de Marte, existem múltiplas crateras. A outra tá quase não tem cratera nenhuma. Sabe por quê? Porque esse é o local do impacto. Uma face foi pro impacto de Maldek, né? Surgiram todas aquelas crateras, né? Aconteceu o mesmo com Marte, né? E eles foram fugindo. Então, só que aconteceu um problema. É, a Lua teve várias avarias. E ela não conseguiu chegar ao seu destino, que era até Júpiter. Porque eles queriam o seguinte, vamos reabastecer em Júpiter. Agora vem a história, por isso que eu te falei que é importante entender sobre o Sol. É, a NASA constatou várias espaçonaves gigantescas. Saiu uma sonda da nave, se conecta com o Sol, como se fosse para se reabastecer mesmo. Pega a energia do Sol e vai embora. O mesmo se faz com os planetas gasosos, como Júpiter e Saturno. Então, qual que era a ideia dos malquitequianos? É o seguinte, ó. Nós vamos até Júpiter, nós vamos reabastecer aqui a nossa nave de fuga, nós vamos para fora do sistema solar, vamos fugir daqui. Só que eles chegaram até a Terra, metade do caminho. O carro deles, né, que seria a Lua, simplesmente parou. Parou, falou, a gente vai ter que ficar aqui na Terra mesmo. Vamos orbitar esse planeta aqui, que é a nossa única opção. Daqui não sai mais, né? Aqui não sai mais. Acabou, né? E nesse momento eles permaneceram na Lua. Aí surgiu uma grande civilização. É, você fala assim, existe indício dessa civilização na Lua? Existe, no lado oculto da Lua. Nós temos a missão Apollo 20, tá? Da William Rutledge, né? Que foi um dos astronautas, e o Leonov também, porque foi uma missão dupla. Tá? Não é uma missão oficial da Apollo, na missão Apollo, né? Porque a missão Apollo oficial foi até Apollo 12. Apollo 16, Apollo 18, Apollo 20 não são reconhecidas pela NASA, mas, no entanto, existem fotos. Olha que interessante. Nossa, essa missão não existiu, mas tem foto. Você acha no site da NASA. Nossa.